normalmente vai ser passado de controle no início de manobras, porque o ponte vai fazer as manobras. Mas esta procedura deve ser conhecida. Normal, agora é normal. Ok. Então temos agora a situação que temos corrente. Agora, uma coisa importante de verificar se temos subministro de compressor de emergência e também temos que verificar esta bomba de temperatura alta. Agora, continuamos. Abrimos, abrimos, abre. Depois, combustível, temos aqui. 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 Generador número 2 e 3. Mas podemos agora verificar lá o sistema. Ok, este também deve ser aberto. Abre. Para acabar aqui, deve-se também abrir a válvula de ar comprimido. Parte.
Temperatura baja.